meus amores! Vamos para mais uma videoaula? Hoje é dia 21 do mês 7 de 2020, terça-feira. Primeiro, vamos usar o livro de Natureza e Sociedade. Vamos continuar falando sobre as pessoas que trabalham na escola. Vamos fazer da página 61 até a página 63. Na página 61, observe as cenas. Todas são formas corretas de tratar as pessoas que trabalham na escola, então pode pintar com capricho. No próximo exercício, com a ajuda de um adulto, marque um X nas palavras ou expressões que devemos usar para nos relacionarmos bem com as pessoas. Obrigada, por favor, bom dia, boa tarde, boa noite, com licença. Muito bem. Na página 62, complete a cruzadinha com a ajuda da sua professora, usando apenas as vogais para identificar algumas pessoas que trabalham na escola. Siga as dicas apresentadas. Quem é que dirige a escola? A diretora. E quem dá aula aos alunos e cuidam deles? A professora. Quem aprende e brinca com os colegas? Os alunos. Quem cuida da entrada e da saída das pessoas? O porteiro. Organiza os documentos da escola. A secretária. Quem cuida da limpeza da escola? A servente. Muito bem. Agora, na página 63, o caminho da escola. Cante com seus colegas. Eu vou, pra escola agora eu vou. Tralalala, tralalalala, eu vou. Muito bem! Agora, ajude Carlinhos a chegar à escola. Vá pelo caminho correto. No próximo exercício, quando você vai para a escola, qual é a paisagem que você vê? Um campo? Uma praia? Ou uma cidade? Pinte com capricho. Agora a nossa aula é de português. Vamos conhecer a letra M e sua família silábica. Ma de macaco, me de mesa, mi de milho, mo de morango, mu de música. E agora vamos fazer apenas uma folhinha. Conhecendo a letra M, vamos fazer uma linda colagem com papel picado na melancia e depois faça o treino do pontilhado. Pode ser com canetinha. E assim termina as nossas atividades de hoje. Um beijo enorme. A Progisele ama todos vocês e estou morrendo de saudades. Tchau!